Maria das Graças tem 63 anos e o sonho de ver o nome do pai na certidão de nascimento. Quando ainda era bebê, foi entregue pela mãe para uma amiga. Ela falou assim que não ia ter condições de me criar, por causa daquela época, os fatos, tudinho, essas coisas, né? Ela até chegou a conhecer a mãe biológica, mas elas nunca conversaram sobre o assunto. Agora, ela quer saber se o pai das outras irmãs, o seu Benedito Veridiano Salles, que morreu em 1975, também é o pai biológico dela. Para mim, eu preciso saber, mudar muita coisa, principalmente pelos meus filhos. Meus filhos procuram quem é meu avô. Eu queria ver se ele é meu pai. A irmã acredita que sim. Ela tem umas coisas do meu pai, assim, chorona. Meu pai também era muito emotivo. E o coração bom, quer ajudar todo mundo. Agora, fisicamente, ela é a mãe por mim. Tá preparada? Tô. Pode anunciar? Pode. O coração aguenta? Aguenta. Luzia, como é que é o nome dele? Do suposto pai? Ai, ela que sabe. Como é que é o nome? Benedito. Benedito. Será que a Dona Maria das Graças é filha do Benedito ou não? Luzia. Concluímos, então, que existe uma probabilidade de aproximadamente 99,999% do suposto pai ausente Benedito Veridiano Salles ser considerado o pai biológico da filha investigante Maria das Graças Lopes Araújo. Eu vou fazer um negócio. Como é que é o nome da sua irmã que está te acompanhando? Emilza. Emilza. Eu vou fazer o seguinte. As duas, a Luzia e a Dona Maria das Graças, estavam aqui utilizando máscara, tiraram, mantendo o distanciamento. Mas como elas estão vivendo, eu vou fazer o seguinte. Eu vou me afastar das duas e vou querer que você entre aqui. Ela está sem microfone, mas eu quero que vocês comemorassem. Pode entrar aqui, Emilza. Eu vou afastar aqui do cenário. Para que as duas irmãs, agora irmãs, pode ir lá, pode dar um abraço nela. Elas não sabiam, né, conviviam, apenas suspeitavam que eram irmãs. Porque a Emilza foi criada pelo pai e a Maria das Graças foi dada como adoção para uma outra família. Então, a Luzia vai entregar para elas, né? Sim. Como as duas já têm convivência, as duas estão próximas, né? E aí, fala alguma coisa para ela, Dona Maria das Graças. Emilza. Eu sofria medo do seu pai. Graças a Deus. E pai e mãe, graças a Deus, meu Deus, graças a Deus. Obrigada, Senhor, muito obrigada. Ai, pandemia, passa logo. Eu amo abraçar as pessoas, eu amo, né, Luzia? Compartilhar isso, alegria. Mas assim, eu quero dizer para vocês duas, e também a outra irmã tá acompanhando em casa? Tá. Como é que é o nome dela? É Nilta. Como? Enilda. Enilda. Enilda, você agora tem mais uma irmã. Parte mãe e pai. Parte mãe e pai. A família está unida agora e que vocês escutam muito. Olhe para frente. Não olhe para trás, não. Olhe para frente. Recupere o tempo perdido de vocês. Tá bom? Muito obrigado. Que Deus acompanhe vocês. E que esse dia fique muito marcado no coração de vocês e que agora tenha a prova que vocês são irmãs por parte mãe e de pai, de né, Luzia? Pai, justamente. Eu agora agradeço a alegria, só muito você também, Eduardo. Muito obrigado por dar essa chance para nós. Oh, muito obrigado. Muito obrigado. Que Deus abençoe vocês. Você também, viu? Passando a pandemia, eu vou recuperar esse abraço perdido aí, tá? Muito obrigado, podem sair obrigada por aqui. Obrigada a você. Luzia, também, muito viu? Obrigado também, viu, Luzia? Obrigada. Obrigado mesmo.